Eu vim aqui mostrar a Adam do Ben 10 Supremacia Alienígena Sim, igual da série que a gente tem aqui no canal Então se quiser jogar esse Adam aí no seu celular ou computador, de onde você estiver jogando Eu vou deixar pra vocês baixarem aí na descrição do vídeo Então passa lá e baixa o Adam que tá incrível, belezinha? Enfim, gente, hoje pra me ajudar eu chamei meu incrível amigo Alec Oi Alec, como você tá, me criando? Que que é, Alex? Que que é, Alex? Você tá de gosma? Você tá de gosma. Oi, Gosma. Só que não. Que montana. Muito bom. Yeah. <laughs> Enfim, gente, seguinte. Hoje a gente tá aqui mostrando o Super Omnitrix do Ben 10, mano. Sem, pra quem não sabe, esse aqui é um Omnitrix criado pelo Albido, né? Pra poder ser do Ben 10. Ah, Só que melhor. o Ben 10 pega ele, né? Assim, o Albido lá, cabelo branco, isso, ele criou esse Omnitrix. Bem. Então, hoje a gente vai mostrar esse Omnitrix aqui. Pra quem não viu, a gente já mostrou. Mostrou o Ben 10 clássico, o Ben 10 irado, o Ben 10 recalibrado, né? De força de alienígena. Então, vai lá e assiste todos, né? Que o Alex tá ali com o Omnitrix recalibrado, né, Alex? Mod, tá até usando a aí, meu querido? Aham, mas, claro, filho. Mas, enfim. Mas, Pedrão, essa coisa aqui atualizou e ficou muito bonito, olha isso. É, tem um, tem um monte de coisa eu vou mostrar todas as atualizações pra vocês, gente. A gente tá aqui com uma Adam atualizada. Então, vamos começar aqui ligando o Omnitrix, né? Que já fica o nosso pulso, né? Muito direitinho. E a gente tem aqui, ó, vários aliens. Vamos começar aqui pelo Fogo Fato, que é o primeiro alien, e olha o Fogo Fato, como que ele tá bonito agora, Alex! Mano, que ele tá bonito. sensacional, velho! Você lembra eu que. Não mais poderes da hora também? Mano, eu tenho os poderes da hora. Só que como eles fizeram essa Adam... ai, pra versão antiga do Minecraft, ela tá bugada, beleza, gente? Ela não tá mais soltando os poderzinho bonitinho, Mas você ainda pega efeito. Ih, você tá tacando tá, tá em mim. Pode tacar por e... mim? Ó, eu tô aqui com o poder de fogo, ó. Ela não aparece tacando, mas ainda pega fogo, tá vendo? Então, esse que é o ruinzinho, mas não atrapalha em nada, Verdade. né? Só fica o poder ali na cabeça, tá vendo, Alex? Não solta mais, infelizmente. Verdade. Mas tudo bem. E além do, do fogo que o fogo fato tem, né? A gente também tem o poder de planta, né? Que a gente deixa o Alex com veneno e lentidão, né, Alex? Ai, velho! Para! Muito bom, oh, muito oh, bom! Bem. Mano, Alex, só que o seguinte. O Homem-Trix o Supremo, né? O Super homem ele tem as formas supremas dos aliens. E o Fogo Fato é um desses aliens que tem. Que então, dividei, 3, véi. 2, 1... Fogo Fato Supremo! Meu Nossa. querido! Olha que louco, Alex! Olha a diferença do a Fogo A barriga Fato. do Pedro veio pra trás, velho! Oh, eu vou tacar fogo azul em você, hein? <laughs> vou tacar fogo azul em você... Meu Deus, olha isso, Alex, que louco! Eles fizeram realmente um fogo azul! Mano, parei essa pior que esse fogo vai ser infinito, porque tem essas areias de mano, Aqui embaixo. Caraca, que da hora, mano. É um fogo azul mesmo, que da hora, gostei, mano. Olha o fogo fato azul, gente, que bonitão que ele é. Gostei, gostei, gostei. Vamos aqui para o próximo que é, deixa eu ver aqui, o Gosma, né? Vamos virar aqui o Gosma e olha o Gosminho, Que da hora. O Gosminho tá a mesma coisa ainda, né? Ele pode abaixar assim, ó, ficar bem abaixadinho, levantar. Ele pode cuspir Gosma, né? Que a gente cospa aqui. Isso que não mostra muito, mas dá dano na pessoa. E a gente tem esse novo é, ataque que aqui, só que a gente não sabe pra que que serve, né, ainda, no caso. E a gente também tem aqui, ó, o bloco de gosma, meu querido. o um bloquinho de gosma. Muito bom. Me achei me achei É verdade, né, o Alex? É como o Flávio okay, que eu gostaria, okay. mano. Muito da hora, muito da hora. Enfim, vamos aqui já pro próximo, né? Senão a gente vai demorar muito. E são muitos aliens que a gente tem aqui nessa Ado, beleza? E a gente também tem aqui o Cromático. Olha o Cromático, que bonito. Você também tem? Cromático. Você também tem o Cromático? Olha que bonito, mano. Não vou dar nada por enquanto, né? Mas muito da hora o Cromático. Ele agora tem esse poderzinho de voar que tá muito mais bonitinho. Olha que da hora voar, gente. E a gente clicando duas vezes assim, ó. A gente voa com a Ela e travando. Olha que louco. Sério, o cromático é muito forte. E ele também tem o poderzinho de laser, né? Que tá bugado também, mas é um laser, poder laser, cromático. Laser, olha isso, mano, uh, que louco. Laser, olha pra cima, Eu tô mano, chegando, hein? Né? Mano, muito da hora esse poderzinho. Olha a bolinha como que ele é. Muito louco, gostei, gostei. Que Enfim, bom. vamos aqui para o próximo, já que é o Enomossauro. Uh, uh, mano, é que mudou bastante. Oh, o Enomossauro tá bonitão agora, né, Eu, Leque? Ficou mais gordo, parecendo você. Olha, olha. Olha aqui, hein, olha, uhum. olha aqui, hein, você não me zoou não, hein Ó, oh, enfim, gente, a gente tem aqui o Anamosauro, que ele é um alien forte, com resistência grande, né Só que é o seguinte, o Alex não tem nada de poder, mas eu tenho o relógio supremo, porque ele também vira supremo Então, 3, 2, 1, Enomossauro Supremo! Que da hora! Olha oh, oh, isso! Mudou, hein, É muito <laughs> mais lindo Muito, mano, olha as minhas costas, Alex, olha minhas costas, olha que da muito lindo Mano, é com quem? Sim, é com quem? sim a causa mano quem? muito da hora e a gente tem uma super força além de ter os Mísseis, meu querido, que é uma TNTzona que explode. Cadê? Onde que foi? Ih! Fez buraco? Mano, ó, pra, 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 pra ó, olha ali, olha ali. Ah, gente. Não faz estrago, faz estrago. Faz sim, ó, faz um estragozinho. Ah, faz um faz me estrago dei. no negócio, mano. Que da hora a renovação Suprema. E a gente pode voltar normal, Supremo, normal, Supremo, normal, Supremo. Mano, muito da hora. E agora vamos para o próximo, que é o Friagem, que ele também. Friagem. Tem a Forma Suprema. Olha como ele é tá bonito, Alex. Ué, mudou bastante, né, Pedro? Né? Não, eu tô. O quê? Ele mudou bastante mudou olha, olha como que ele ficou, mano, com o casaquinho yes, Gente, ele mudou muito! Mano, ele ficou muito muito bonitinho. E a gente tem aqui, pô. Ok. ah achei. Ficou invisível, eu ela também veio ficar invisível aqui. Cadê? Fica invisível. Fica invisível. invisível também. Fica invisível também, tá vendo? <laughs> olha aqui que é. gelo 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 gelogio. Para Pode me conjurar, por favor. Yeah, Agora deixa aqui, peguei, ó. Mano, acertei, deve tá aqui. Olha que da hora, Alex. Ó, ele tem o poder de cobrir, né? Pra fazer essas asas, né? Porque o casaco dele vira umas asas, mano, que é muito da hora. E deixa eu ficar aqui, bonitinho. ó. Aí. Mano, olha que bonito. E a gente pode voar, né? Logicamente a gente pode voar e a gente clica aqui, ó. E pode voar com friagem. Muito voar, da hora. Vambora, Pedro. Vambora, vambora. É muito louco, mano. Eu gostei pra caramba. E a gente também tem o poder de gelo, né? Que a gente dá dano às pessoas aí, mano. Olha que da hora. Antigamente ficava soltando gelo, agora dá dano, mano. Isso que é muito bom. E deixa a pessoa com lentidão. Além de eu ter a forma. <laughs> Sabe Nossa, o que é? eu quero ver. Suprema, meu querido. Que me 3, 2, 1. Forma suprema! Mano, olha que eu aqui, de friagem suprema! Gente, que top! Muito bastante! Olha o, a diferença, Alex! Personagem! Mudou muito, cara. Ele meio que fica vermelho, né? E agora os poderes uhum. dele de gelo Fica de fogo também. Só que Uai, assim, é meio também. que um fogo muito forte que congela, né? É um fogo tão forte que congela. Então eu tenho aqui, ó, poderes de fogo com poderes de gelo, mano. Eu posso queimar e tacar nossa, gelo mas também. Os dois juntos. Ah, o tá vermelho! Sim, eu, eu tá tenho. Eu, não, é porque, tipo, eu taquei fogo, né? Aí ficou um o gelo também no fogo. Olha que da hora. Ah, que top! Mano, Ai, que, que mar... louco, sério. Gostei. Ai, gostei, gostei. Enfim, agora vamos voltar aqui ao normal, né? E. Destransformar dele e vamos aqui para o próximo: que é o Macaco-Aranha, que ele também. Tem forma suprema, mano. Olha o Macaco Aranha! Mano, o Macaco Aranha é um dos meus favoritos, sério. Ele é muito legal. Ai, ele não tem... mudou muito, mudou. Não, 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 não mudou lembro. muito, não mudou muito, não. Mas, cara, a forma suprema dele ficou muito legal. Ele tem os poderes de soltar teia, né? Lançar teia que prende a pessoa, deixa com lentidão, né, mano? Que louco. E a gente também tem que escalar pra gente escalar a parede. Ai, pode sacar o negócio em mim? Mano, a ah, gente tem aqui, que? ó, o escalar, ó, que a gente pode escalar as coisas. Isso aqui é um pouco bugado, né? Um pouco, um pouquinho bugado ainda. Ele só escala a pedra. Olha, por... Não, sim, não, assim. ele só funciona nas pedras, por enquanto. Ele não tá funcionando em todos os blocos. Ai, em terra, ele não funciona ai, e um monte de coisa. Sim, sim. E uma coisa que foi adicionada aqui que foi o swing, né? Que é tipo a teia do Homem-Aranha. Que top. Que a gente fica clicando, ó, e a gente fica andando, mano. Olha que louco, Alex. Mano, que da hora. Ah, adorei, adorei. Isso aqui, isso aqui é muito da hora. Mas agora eu tenho aqui, ó: Macaco Aranha Supremo! Olha que ah, louco, mano! Ele mudou bastante! Mano, ele mudou dedo. muito, ele tá muito bonito agora, olha isso! Cara, ele ficou gente, muito. Gente, ele bonito. ficou sensacional, ficou a modelagem sensacional dele. Ficou sensacional, mano. Ficou sensacional. Enfim, Macaco aqui, muito bonitinho. Olha, a ficou, habilidade de poderes ó. mudaram bastante. É, mudaram. A habilidade poderes continua a mesma coisa do Macaco né, meu querido? Só fica mais forte, mais resistente, né? Mas Ai, temos aqui entendi. também o meu alien favorito, que é o Eco Eco. Então, 3x1. Eco Eco. Mano, eco! olha que da hora. E a gente pode aqui, ó, multiplicar o quanto que a gente não, quiser, não, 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 mano. Não, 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 olha que louco o Eco Eco. A gente pode multiplicar. E quando a gente ativa, essa que tudo, né? O quê? Pega aí, meus clones. Olha, olha que... ali, já faz uma confusão. Imagina, 10 já. É, é só fazer isso aqui, ó. Poder sônico! Não! Mano, Não, olha, Deus, olha pode. o poder sônico do Eco Eco, que louco. Mas agora. Alex, ele... oh, por favor, né? Vamos desativar aí? Vamos <laughs> ativar eu tanto que tá aqui. Gente, o Eco Eco ele também tem uma forma suprema, que é o eco. eco Nossa, e... eu quero muito Supremo! Ver. Mano! Olha Nossa, que, que louco, Alex! Olha daqui! Que tem disco de explosão! De, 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 Será como fala? Esqueci. Eu tenho, meu querido. Olha aqui na minha mãe, eu vou começar a atacar ele. Olha isso! Mano, que top, olha que louco Muito longe, da hora mano. É, então, vai longe, mano olha, olha os disquinhos Porque é tipo assim O Eco-Eco, gente, nessa versão Ele não multiplica, né? Ele tem um monte de disco que multiplica pelo corpo dele Então, ele tem essa vantagem Ele é um Alien Supremo mais forte, confirmado, beleza? Ele é o Alien Supremo mais forte, top. meu querido Gostei pra caramba, gostei pra caramba. A pedra do e... seu óleo preferido é o é cueco, não é? É, é, é o é cueco. Qual que é o seu nome? É, o slime, é o slime Ah, o Gosma, gostei, gostei, gostei. Guás, mas... Isso mesmo. Mas enfim, Alec, vamos aqui para o próximo, querido, que é o Quatro Braços. Três, dois, um, pau! Quatro braços, olha! Eu não sei o quatro braços! Ah, mas Tô olha isso, você. ele mudou muito! Você mas lembra mas que ele não é uma camiseta? A... Tem é branca um negócio de cavalo! Verdade, tem cabelinha de cavalo! Olha isso, mano! Que da hora, mano! Que louco, eu gostei do Quatro não, Braços. O Pedro, Pedro também tem rabi de cavalo, né, Pedro? Verdade, né? Não, o Quatro Braços que você usa não tem, meu querido. Ele é, Olha quem é o é um Quatro tipo... Braços aqui, eu não tenho. Ah, nenhum. é no outro relógio, Isso aí não tem não, é só do Supremo mesmo. Mano, que da hora. Tem muito alien do Supremo que não tem, cara. O Quatro Braços, ele é só forte e pula bem alto, né? Mas, enfim, vamos aqui pro próximo, que é o Artrópode, mano. Olha o Artrópode. Isso, Alex. com certeza. Mano, Ar é não. muito bonito o Artrópode. Artrópode, eu venho aqui pra te dizer... A gente pode voar embora, com o Artrópode? Eu não sabia disso. Que louco. Ó, oh, e a, a gente day. também tem o Trovão, mano, Olha o Trovão. What? Mano, o Trovão é muito da hora, mano, o Trovão. Ó, oh, pá, por favor, ah é, muito pau, muito pau. Gostei, gostei. Enfim, vamos aqui para o próximo, né, mano? Porque o Arthur a gente já Pelo viu nos é... outros. tem, é, o problema, não? não, não tem, meu querido. Agora vamos aqui, ó, pro Bola de Canhão, porque a Bola de Canhão tem forma suprema, ó. Esse aqui, é gigante. É, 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 olha aqui, você para de me zoar, é, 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 mano. Alex, tá vendo aqui o Bola de Canhão? Olha o Bola de Canhão é, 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 supremo, meu querido. Hum. Olha Quer aí todo cisão, velho! E tem os espinhos ainda, meu querido! E tem os espinhos pra doer e mais olha ainda. agora! Olha isso! Olha! Que top! Olha acho a diferença, meu querido! É a mesma coisa, menina, é a mesma coisa. Ah, pra... <laughs> Vambora, a mesma mano. mano, olha, a minha, a minha diferença, gente. Yeah, é, é, porque... é o Pedro é que ele pega a comida. Olha aqui, <risos> hein, <risos> você para <risos> com <risos> isso, <risos> hein. Mano, a diferença do bolo de canhão supremo com o bolo de canhão normal é que o bolo de canhão supremo ele tem uma armadura de ferro em volta dele, além dos espinhos, mano. Que louco, gostei, gostei. Enfim, aí veio o eco sem querer. <laughs> vamos aqui já pro próximo, mano, que é. Deixa eu ver aqui. Ai, eu passei demais, passei demais. Espera aqui, vamos pegar aqui. Aqui, uh, aqui, ó. Vamos aqui para o estrela polar, né? Que é um alien que a gente estrela, já viu, mano. Olha que tenho, louco. Esse aí você também tem, né? Que é domino tem que ser calibrado. Olha que bonito, mano. Estrela polar. Ele tem aqui os poderes sônicos, né? Que a gente pode tacar poder sônico. E o poder o de levitação. Ó, a gente pode ah, tacar poder. Né? Ah! Vambora, levitação, Vambora, vamos parar! Vamos parar! Vambora, vambora! vambora, vambora, mano, pés, vambora. Mano, eu vou tacar poder ah! você, hein? Você toma cuidado ah! comigo. Ai, eu tô voando agora além. filhos delém. Até mais! Olha aqui, hein? Mano! Seguinte, seguinte, ó, a tropa de não. O estrelão a gente já mostrou, então vamos aqui para o próximo, né? Que é, deixa eu ver aqui: o diamante, que ele sofreu umas atualizações, olha isso, olha a diferença do diamante, cara. Diamante! O diamante ficou muito legal porque ele é meio que o cromático e o diamante junto, né? A gente tem aqui, ó, oh, a parada que isso a gente que pode a gente andar. A defesa vira e... diamante, velho! Sim, não! Isso aqui é aquela paredinha de diamante, Alex! Ô, oh, vamos para Vamos parar eu de estragar meu riqueira. mapa aí, por favor. Tô só que voltou onde digitar Ah, olha. Fazer pa, pa, mais escada pra subir aqui, vai. Pode estragar meu mapa, meu querido? Pode estragar meu mapa? Mano, seguinte, muito legal o diamante. A gente também tem aqui o escudo e temos aqui o poder de diamante que a gente pode tacar aqui, ó. Parede de diamante muito é, é, da hora que a gente é, pode é, prender é, é, os nossos é, inimigos, mano. Olha isso. Mano, muito da hora, gostei. E a gente também tem a famosa espada de diamante, né? Que é pra gente lutar. Enfim, vamos aqui pro próximo, que é, deixa eu ver aqui, o RAT, mano. O RAT, que olha que da hora, o RAT a gente já mostrou. Pensando, tem um RAT também? Deixa eu ver. Eu acho que você tem sim, o um RAT, sim, eu acho que você tem. Uh, RAT, Mano, Ratt. o RAT a gente já mostrou, então vamos pro próximo, né? Que é, deixa eu ver aqui, o Alien X. Vamos mostrar o Alien X em 3x1? Pô, mano. E quando a gente Isso, vira o Alien é X. Ah, ele não tem que parar Pedro? Aí, chega. Mano, caraca, eu virei um Alien X e bugou tudo, cara. Eu acho que oh. tá bugado nessa versão, calma. Ó, oh, tô aqui e tal. Eu não tô conseguindo falar com o Bericus e a Serena. Eles estão morrendo, não sei porquê. Tudo bem, vamos aqui pro próximo, então. Ó, oh, a gente tem aqui, ó, oh, o Tartagira, que é um dos aliens que o eu tá lá atrás, mano. É, esse aí você não tem. Mas, cara, a gente pode girar com o Tartagira assim, ó. Oh, e com o Tartagira, a gente pode oh, voar, adoro, meu querido. o que podia fazer? O quê? Alguma animaçãozinha pra fazer rodar, imagina. Verdade, mas olha ele voando, que louco! Olha ele voando. Olha, uh, uh. o fica deitadinho. É, ele fica bonitinho, cara. Olha isso, mano. Olha minha carinha aqui em cima. <laughs> Vamos, essa cartilha é muito legal. Verdade, e a gente tem também a gravidade. Eu tô tacando gravidade Niau. mais. É cair! <laughs> muito bom, muito bom. Ó, vamos nos transformar e vamos aqui para os próximos aliens que a gente também tem que um novo alien que é uma ameaça aquática. Olha o a ameaça. 10, aí, mano, tem, esse tem. aqui também você não tem, mas ó, eu tenho aqui, ó, o jato d'água, né, que dá dano na pessoa, só que não tá mostrando aqui porque tá bugado, ó, mas tá em cima da minha cabeça aqui, ó. Ó o jato d'água bolinha. Viu. Mano, muito louco a ameaça aquática, gostei. A gente também tem aqui um dos aliens muito legais, muito forte do Ben 10, mano, que é o Armato, cara. Olha o Armato. Que da hora, o armado muito louco. E Nossa. ele tem o poder de minerar rápido, né? Se a gente for aqui, ó, Game Mod, ó, Game Mod zero, né? A gente pode minerar muito rápido, olha isso. Ele minera muito rápido, Alex, olha que isso. Que é isso. Mas tá no criativo. É, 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 parece que tá no criativo. É mais rápido que o criativo ainda, meu querido. Mais rápido ainda. Mano, que gostei, gostei. Ó, a gente também tem aqui, deixa eu ver aqui é, o próximo tem alien. Que o que é? Trabalho quê? para o. o depois aparece aí. Depois tem um trabalho para ele fazer. Que trabalho? Quebrou a bedrock, sabe que quebra Ai, mano, não sei se tem quebra a bedrock, não. A gente vai ter que ver. Mas enfim, ó, a gente tem aqui o próximo ali que é o anfíbio, cara. Olha o anfíbio, Alex, que bonitão que o anfíbio é. Ai, Anxibio, que? Mano, e eu também tenho aqui, ó, poder de eletricidade, cara. Olha que louco. Sério, mesmo. Ai meu Ai, esse aqui deixa com fogo ainda, mano. Ó, deixa eu dar game mod 1 aqui, gente, pra não ficar com fogo. Muito bom. Sim. E a gente pode também voar, né, mano? Olha que louco voar do... Ai, eu voltei É, ele vai aí meu querido. Ele voltou aí Enfim, ó. Vamos aqui para o próximo, que é o NRG, mano. Eu Olha o NRG. Você vai sair Pedrão? Mano... Eu não consigo sair da armadura desse aqui porque ele só sai no universo, né? É Mas ó, ele tem um poder de lava, gente, que eu não vou mostrar porque eu já mostrei no Força Energia e estraga muito, sério. Então vamos aqui para o próximo, beleza? Que é o Arraia Ajato, mano. Olha que louco, Alex. Muito da hora. Eu é tenho, okay, não é possível. Esse aí você tem, hein? esse aí você tem, meu querido. Relaxa, aí você tem. Mano, enfim, Alex, ele também, ele pode meio que voar, né? Ele pode voar, que é o poder. Amplo dele E ele agora, oh, Alex Tem forte. fogo de artifício Pra gente voar rápido, meu querido Olha isso Voo meu rápido, mano Olha que louco Gostei do fogo rápido Além do raio jato Também ter lasers, meu querido ele Também tem lasers aqui Muito da hora Gostei, gostei Enfim É, então Ele tem um monte de laser, mano Gostei ele, volta... ele também voa muito, muito rápido Ó, vamos aqui já pro próximo né, Que eu passei aqui sem querer Que, se eu não me engano É o Nanomech, né, mano Deixa eu... Aqui, pera Aqui ah, tem hora que buga, mano, não sei porquê Calma, deixa eu, aqui, cliquei aqui Aí, beleza, que é o Nanomek Mano, olha o é que, eu tenho. Se, que você tem? Olha que louco, mano é O, o Nanomek é muito da hora Que ele pode meio que voar, né Ele também pode voar Ele tem, tem laser ele, Mano, ele tem laser muito da hora, eu também gostei E... Tá Acho e... Que... E Tocha Infinita, né? Porque ele também é um ser inteligente que é igual o Massa Cinzenta, né? Só que ele pode voar e soltar lasers. É a diferença dele também. Enfim, vamos aqui para o próximo, né? Que a gente já mostrou na Mac, que é o novo Alien, que é o Besouro, mano. Olha o Besouro. Mano, que. Eu quero ver. Mano, assim. Oh, o Besouro é muito louco, gente. Eu gosto bastante do Besouro. Ele Olha. O que é o Besourão. Oi? É, o que é o Besourão aí? Como assim? Não entendi. O que ele faz? Ah, o que que ele faz? Ele é meio que o glutão, você lembra do glutão? Ele, Ai, come, vai... ele come e solta laser, mano, que a gente tem o um laserzinho aqui, ó, que também dá dano, cara, Ai, muito louco, gostei, gostei. A gente também tem aqui, deixa eu ver aqui, ó, uh, o, uh, deixa eu ver, contratempo, vamos virar com o contratempo, olha da hora, o contratempo, Alec, que louco, cara, olha que da hora. Mano, ele e, também mexer com o tempo. Mano, ele também pode mexer com o tempo, ó. Vou, posso parar o tempo aqui, ó. Parei Meu o tempo ali, ó. Deus o Alex ficou lentaço. Olha isso, gente. Ele tá andando muito lento. E a gente pode voltar no tempo. Eu não sei como que a gente manipula... Eu acho que eu parei o tempo e não sei voltar. Voltei no tempo? Ah, a gente não sei voltar no tempo, não. Voltou, vou, vou, voltou. Enfim, Deus a gente Deus tem Deus o poder Deus também, ó. Que a gente solta poder. Muito Deus da Deus hora. Deus é curioso, vai. Mano, muito louco e a gente pode, ó, deixar de noite. Deixa de dia. dia deixa de noite? Deixa de dia. dia. dia de novo, de mano, dia. muito louco, muito louco. Enfim, vamos aqui para os próximos, né? Que é, deixa eu ver aqui. Ai, calma que às vezes bugam a loja, não sei porquê, gente. Mas tudo bem. Vamos aqui para o próximo, que é o Besta, mano. Olha o Besta, que louco! Besta virou Você mesmo! Então, Alex, mais eu tenho aqui, ó! Besta Suprema! Uau! Mano, olha o Besta Suprema, Alex, que bonito que ele é! Mano é do céu, demais, muito bonito. E gente, ó, para quem não sabe, eu tenho uma série aqui no canal, né, de 10 Supremo, né? Então vai lá e assiste que é muito da hora. 10 Supremo Celilinha, vai lá que tá muito da hora mesmo, belezinha Oi, Enfim, Alex, vamos aqui para o próximo. Vamos aqui para o próximo que depois do besta, deixa eu ver quem que é aqui, ó. Deixa eu usar o relógio. Aqui aqui e é o acelerado. Olha o acelerado, que louco, Alex. Só tô, só tô aqui Ó, oh, você tem um x day 8 aí? Vê se você tem o x derecho. Ah, não tem ninguém, eu uh, a bolsa, você não porque eu tenho uma bosta. Eu tenho aqui, ó, acelerado que a gente corre muito rápido. Olha isso, mano! Caralho! Raca, Sim. olha o acelerado. Uh, eu oh, posso ver. Ah. Olha aqui, hein? Você pode é parar de pedir, hein? Mano, enfim, a gente também tem aqui, Alex. Deixa eu ver aqui, ó. O próximo ali que a gente pode usar, deixa eu ver. Nossa, aqui, abre, aqui. Velho. Mano, tem muito alien, tem muito alien. Esse, chega, esse, chega, esse me relógio. Me Mas, ó, temos aqui também o chamarin, né? Que é um alien que ele fica invisível. Bebe, bebe. Ele fica dá invisível! Ele fica invisível. É, dá ele dá pra ver um pouco, né? Ele não fica totalmente visível. Ele é meio. Como que é? O friagem, né? não não Que da hora, Alex. Olha esse louco. Louco. Mano, Entendi, mano, mas aconteceu tá... onde, Pedro? O quê? Esquece. Mano, dá pra, não, pra, pra ver de meus de três perto. olhinhos, dá pra ver meus três olhinhos? Que oh, louco! Tá gostei, ah, gostei. Ó, e a gente também pode é, é, escalar paredes, que também é muito louco. Enfim, vamos aqui para o próximo, que é, deixa eu ver aqui o Diabrete, mano, que é o um novo alien aí do Ben 10. Olha o Diabrete, cara. É. Que louco! Abre... Ah, tá, ele como fosse um... um pequenininho lá que eu esqueci do Sim, o nome dele. mano. Igual o Nanamac. É, igual o Nanamac. E ele pode construir coisa, ele pode construir qualquer coisa, sério. E aqui a o gente aqui. pode construir um super canhão! Oxi, que da hora! Eu virei aqui, ó. Peguei aqui, ó, um, é, um míssel, mano. Olha que louco. E a gente pode mirar e atirar. Só que, tipo assim, aqui explode, né? Eu tô com medo de explodir, ó, mas olha aí, ó. Explosão, mano. Que da hora, gostei. Muito da hora de abrir, ele é muito da hora. Então vamos transformar aqui e virar tem, o mãe, próximo alien. Que... Tem, tem, um... tem mais, porque Tem mais, relaxa. Ó, vamos pegar aqui, que é. Deixa eu ver qual que é o próximo alien. Ai, bugou. Ai, bugou. Calma aí, deixa eu aqui Aqui, beleza. Vamos aqui para o próximo, que é. Ai, mano, que raiva desse relógio bugando às vezes. Aqui, beleza. A gente também tem aqui, ó. Fantasmático. Que o fantasmático do Alex é um pouco diferente, gente. Ele recebeu uma atualização. Mano, ó, a gente tem aqui o fantasmático normal, né? E a gente tem o fantasmático do Alex. Mostra aí, Alex. O fantasmático, querido. Mano, olha o fantasmático do Alex, mano. Olha, Alex. Mano, olha que louco. Sério, muito da hora. É, é, também não me vê Agora você me, me vê. vê, cadê? Agora me ah, vê. Se Agora se não vê. me vê. Agora me vê. Agora mano, me vê. que da hora, sério, gostei. E o poder do Fantasmático é o seguinte: ele pode voar, né? Além, que, além de ficar invisível, que a gente já mostrou pra vocês. E ele também pode assustar as pessoas, que é um poder muito da hora, ó. Que dá é, meio que aquele efeito de Wither, né, mano? Então, muito que louco. Top. Gostei, gostei é, pra caramba. Mas que a partir de hoje, Pedro. Então, pode continuar aí. O quê? O quê? agora mano O fantasmático, ele é muito bonito, né, cara esse, esse fantasmático é muito da hora Sério, gostei Enfim, vamos aqui para os próximos, né, mano Que a gente tem bastante ali ainda pra mostrar Deixa eu aqui passar Beleza Que são aqui, ó os, os cinco últimos aliens, né A gente tem aqui, ó O glutão, né Que é a mesma coisa que o... Meio que o besouro Então tá aqui o glutão Que ele come também é, come é. As coisas Muito louco A gente já falou sobre ele também Aqui nos vídeos, beleza A gente também tem aqui Deixa eu ver aqui Passar para o próximo Porque às vezes... Mano, que raiva desse relógio Que às vezes buga Calma Aqui, que? aqui, beleza. A gente também tem aqui, ó, o aquático. Olha o aquático, que louco, Alex. E o meu aquático é diferente, mano. Ele é sem a roupinha eu lá vejo. do Ben 10. Ah, acontece com Sim, Cala, mano, cara. mano, que da hora. Sério, porque pra quem não sabe, o primeiro relógio do Ben 10, ele pegava características das roupas do homem... Pedro, tenta aqui! Cadê? O quê? Tenta o quê? Pensa na, na, na aguinha Eu tô indo, tô indo na água, meu querido. eu tô indo na água. Meu. Mano, olha que da hora ele nadando Olha que louco Mano, mano. que é da hora Ele ah, não é rápido? Mano, eu não ando mais rápido Só que eu, eu acho que eu tenho resistência, né? E eu posso ficar respirando embaixo d'água, né, mano? Isso que é muito da hora Mas, Top. ó Como eu ia falando O Omnitrix clássico, né? Ele pega características das roupas de quem usa Então, tipo assim Ele pegava a roupa do Ben 10, cara E nisso ele ficava meio que preto Por isso que não tem o preto mais E agora tá normalzão mesmo Como é o Alien Mas, enfim Agora vamos aqui para os últimos Aliens, né? Que falta só mais três Ah! Que raiva do seu relógio. Enfim, vamos aqui passando, passando, passando. E beleza, achamos aqui chamas, mano. Olha as chamas, que louco. Que da hora, sério. Eu não sei chama É, então, o, o Super Matrix, ele pega sempre vários aliens do clássico também. Então, isso dá de bastante top, nostalgia. Isso é, bastante. é, então, dá bastante nostalgia também, cara. E, ó, a gente pode aqui voar, né? Como a gente também já sabe, né? E a gente perdeu às vezes aqui, ó. E a gente voa normalzão, yeah. mano. Que louco. Hum. Muito da hora, muito da hora. E a gente também tem aqui, pode lançar fogo, né? Então a gente coloca fogo na floresta. E a que gente top. tem o bola de fogo que a gente, ó, pode colocar fogo no chão e bater nas pessoas que também dá fogo, cara. Muito da hora Gostei, gostei, gostei oh, Vamos aqui para, para os dois últimos aliens Eu acho que é os dois últimos oh, Entra no cavalo Entra no cavalo Entra no cavalo Aí, beleza aí Bom, bom, bom Enfim, vamos aqui sair E vamos aqui Para os dois últimos aliens Deixa eu ver Mano, relógio Por favor, me ajuda aí, relógio Enfim, vamos aqui para o gigante, uhum. mano! Olha o gigante! Que, que, laboral, que Ficou muito lindo! Mano, o gigante ficou muito da hora, Vocês podem ver ali do lado, gente, o gigante ali, ó! Gigante. Mano, muito da hora o gigante! Gostei, gostei! Ah. E ele também tem uma coisinha, que é, é. o gigante supremo! Uou. Mano... Ah, muito maior, velho! Eu fiquei muito maior! Olha o desenho ali do lado, gente, ó! Gigante supremo! Gigante normal? Gigante Supremo. Gigante normal. Gigante Supremo. O que é que mano, voar? o Gigante Supremo. Mano, ele é muito muito alto, Alex. Eu vou p... eu, eu vou pedir o Gigante Supremo Pedro. O que que é? Você que voar com ele? Mano, o, o Gigante Supremo eu acho que não sei, mas ó, eu vou pedir para você pegar aí o Super Mini Tricks para eu mostrar o Gigante Supremo que ele é tão grande, tão grande que não dá para mostrar, Aqui o aqui, no meu aqui, galera. Beleza. Agora usa aí. É, é na última aba, meu querido, é na última aba, relaxa. Ah, Cara, é última aba aqui, última aba... Boa, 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 vai pra última aí que. Mano, olha o gigante normal. Ai, toma cuidado. Mano, gigante normal e agora vira é o Vídeo Supremo. Agora vira é o Vídeo Supremo. Mano, ele fica muito alto. Olha, ele pode voar? Ele pode voar também. Mano, mas... para de comer o item, menino. Não é pra. Comer o item. Por que é? você fica comendo o item, menino? É só você clicar no do é, direito. É só, relar, é só relar e pular, ó. É, meu querido, muito. Ele tá comendo o item de novo. Mano, ah, muito oh, da hora. O gigante supremo, cara. Ele fica com três chifrão e ele fica azul com vermelho e cinza, cara. Muito da hora. agora me devolve. Agora me devolve. Me devolve. Porque eu quero ver os outros. Me... Aqui, eu vou ver me, me, F9, que, me, que dá, que me deu... dá o, o Super Matrix logo. Agora eu peguei. Dá pra você me dar o Super Miltrix logo. Vou mostrar aqui o último alien. Que eu acho que muita gente não conhece, Alex. Esse último alien, meu querido. Muita gente não conhece. Que é, deixa eu ver aqui. Ai, agora tô com dois do Super Matrix. Enfim, ó, agora eu vou mostrar aqui o último alien pra vocês, gente. Que é um alien que eu, eu acho que vocês não sabiam que existia no Ben 10 Supremo, né? Que é o Shock Squad, né? Que é um alien que muita gente conhece do Omniverse, né? Que é um alien todo meio que amarelo. E tudo mais, ele taca choque. Só que no meio da supremacia, ele apareceu antes com um desenho estranho, né? Não estranho, diferente no caso. Que apareceu lá no filme do Mutante Rex, cara. Que ele apareceu pela primeira vez. Que, que é real? esse daqui, mano. Choque Squad primeira versão. Olha que da hora. Mano, oh, que, que botinha, louco. Velho. Ele é meio que um mamute. Não é um mamute, um gigante adominável é, pé grande, o Homem né? das Neves. Opa. Mano, que da hora, gostei. E ele também taca choque, mano. Olha que louco. Muito da hora. Esse cara é eu. eu, eu, agora. eu, eu. <laughs> gostei pra caramba, gente. Gostei muito. Isso aqui é a primeira versão do Shock Squad cara. E é isso, gente, ó. Mostramos todos os Supremos que tem aqui. Não são todos que tem, né? Só alguns determinados ali, mas muito da hora. E, o, e o, o Supremo, meu favorito, foi o gigante, cara. Porque ele é muito, muito legal. Mesmo além dele poder voar, meu querido. Mas enfim, gente, ó. Até amanhã. Ó, as que me é às 8 horas. Passa no canal do Alex e no canal do criador aí que tá na descrição do vídeo pra você poder baixar o Adam, belezinha? Até amanhã, valeu, falou! Fui! Tchau!